Nosso Maravilha, filho, hein? Entrar na mansão, Jack. É. Ó, você é alguma coisa difícil, mas tá difícil de gravar. Gente, essa bichinha tá gritando. Ele é igualzinho o WL. Enfim, gente, mais um dia. Eu tô tentando entrar nessa mansão, pelo amor de Deus. E vamos lá, eu vou conhecer. Ele quer vir pra mansão, gente. Tá. Se vocês também querem querem vir aqui pra mansão de Natal, já sabe. Tem que fazer vídeo marcando a Tchango. Seguir todos que eles seguem. Isso, segui todo mundo, segui eu, segui o WL e usar a hashtag Moção de Natal, olha lá. É que agora vai, eu vou entrar na mansão? Vai. Ei, garoto. Eu parei ele. É o destino. Essa foto. A família toda, por favor, aqui, ai, ó. Olha isso aqui. Ajuda ele aqui, tá tudo filho. Juro, cara, você não tá nem só olhando, eu vou chorar. Velho, olha isso aqui, eu coloquei até o óculos. Olha como a gente é todo igual. Gente, me leva pra essa mansão, pelo amor de Deus. Então, gente, é isso, ó, preciso de caraca, você. Caraca, amor, ele é igualzinho você. Não tem como de... Eu preciso encontrar esses dois aqui, por favor.